acadêmica da Associação de Oficiais, está havendo aqui uma reunião para deliberar sobre a PEC, aliás, a pretensa. Estamos aqui com o deputado federal, o presidente Gonzaga, da Secretaria de Minas Gerais, um grande lutador, desde o tempo de 97, quando começou uma greve, com um companheiro, e ele vem lutando aqui no Congresso, a nossa força aqui da Brasília, nas praças, ele está aqui representando a Associação de Praças. Tá. Hoje a gente viu aqui que tem um texto da lei. E esse texto, ele é trazido para os policiais e bombeiros militares. Olha, o texto acabou de ser publicado, é a PEC 06/2019, que contém a reforma da Previdência do governo Bolsonaro. Obviamente que nós temos que analisar ainda muito a PEC, mas ao olhar para o artigo 40 e o 42, que diz respeito à Previdência dos militares, nos parece que o texto, ao mexer no fundamento, né, de regulamento onde serão definidas as políticas para os inativos e pensionistas, hoje é lei específica estadual. Está sendo colocado. A nossa militância nos eventos da FENEM, ela não é de hoje. Nós somos fundadores da FENEM, temos todo um trabalho já registrado durante anos, acompanhando, participando e sugerindo determinados temas que servem para o engrandecimento do nosso profissional, o engrandecimento da nossa classe. Hoje aqui foi mais voltado para uma questão que está tendo ênfase a nível nacional, que é a Previdência. Do que foi encaminhado e já publicado no site da Câmara, nós podemos dizer que é uma situação favorável. Favorável porque tudo aquilo que as associações sugeriram para a FENEM e tudo aquilo que a FENEM lutou para que constasse nesse projeto foi constado. Então hoje nós estamos numa situação satisfatória, um pouco arriscada porque fomos pioneiros. A questão que nos beneficia, ela serve como um sinal de alerta, porque outras categorias podem se achar prejudicadas, tendo em vista que o que está constando em nosso favorecimento nada mais é do que uma legalidade, por tudo aquilo que desempenhamos profissionalmente e por tudo aquilo que a legislação prevê como servidores militares. Então, eu digo e tenho comumente que foi muito satisfatório, porém, nós temos que estar antenados, temos que estar acompanhando e temos que traçar ações para qualquer adversidade que possam advir. A PEC da reforma da Previdência. Essa PEC, nós já trabalhamos nos bastidores junto com a nossa bancada, Major Olímpio e todos os demais parlamentares, a Frente Parlamentar da Segurança Pública. Nós defendemos a seguinte bandeira: a PM e o bombeiro são militares. E como militares não tem regime previdenciário. Nós nunca aposentamos, nós continuamos integrando a instituição mesmo na inatividade, sujeito aos regulamentos disciplinares, Código Penal Militar. Portanto, nós não aposentamos, nós somente contribuímos para a pensão. Esse era o ponto central. Nós contribuímos para a pensão e nós temos o direito à paridade e integralidade, ou seja, o militar da reserva vem o mesmo que o militar da ativa, não importa o posto ou graduação. E toda vez que tiver reajuste na remuneração do militar da ativa, tem que ter do militar da inatividade e suas pensionistas. E nessa situação, a PEC veio contemplando. Ela trouxe bem claro que, inclusive, enquanto não tiver uma lei tratando da gente de forma geral, nós vamos aplicar a lei das pensionistas da inatividade das Forças Armadas. Militar é militar, não importa se é federal, estadual, distrital. Militar é militar. E tem que ter o tratamento jurídico, isonômico, porque ao longo do tempo, vários governadores foram deformando e nos tratando como servidor público ou como seletista, como empregado. Nós não somos. Nós somos uma atividade de Estado, uma atividade de defesa e que doa vida para poder defender até o celular de um cidadão. Então, a discussão aqui foi nesse sentido, o texto está contemplando, mas nós vamos ter que fazer alguns aperfeiçoamentos no texto para impedir que governadores possam estar distorcendo o nosso real direito. Vamos colocar uma regra mínima em nível federal para que todos nós possamos ter o justo reconhecimento, não é privilégio, é o justo reconhecimento do sacrifício que nós damos por essa sociedade. Um abraço.
Na verdade foi um evento oportuno. Meu abraço ao pessoal do Maranhão, foi um evento oportuno. Por quê? Porque hoje foi encaminhado, hoje pela manhã, a proposta de reforma da Previdência e havia muita expectativa quanto ao texto sobre os militares, sempre militares dos estados. Havia muita especulação, positiva, algumas negativas, e nós esmiuçamos o texto hoje de manhã, assim que recebemos ela, nós tínhamos algumas garantias já dadas pelas autoridades do governo federal. Mas nós vimos agora no texto que foi mantida a simetria entre os militares das Forças Armadas e os estaduais, simetria total, ou seja, o que aplica para um aplica para outro. Reconhecendo uma atividade especialíssima executada por esses profissionais nos estados, né, que combatem a criminalidade, que combatem o fogo, que arriscam suas vidas pela sociedade. Então aí está o reconhecimento, obviamente agora vai tramitar essa reforma e nós vamos acompanhar. Então, dentre outros temas que foram tratados nessa nossa reunião, nós podemos dizer que o tema mais importante foi esse, da reforma da Previdência, está sendo positivo. Tivemos aqui todos, vários parlamentares se manifestando aqui nesse evento, deputado federal, senadores, militares, foi muito importante. Comandantes gerais, inclusive do Maranhão, comandante da PM e do Bombeiro, presidente do Conselho Nacional de Comandantes Gerais também aqui, entidades de praça, todos nós reunidos no mesmo propósito, defender e provar que os militares dos estados merecem um lugar especial na Previdência e no coração dos brasileiros. O que tem de produtivo é esse. Nós tivemos aqui em torno de 150 oficiais do Brasil todo, né, representados, e nós conseguimos sucesso, pelo menos essa é a avaliação que a gente faz. Na FENEM, ela desde o ano passado, desde o início da PEC já antiga do governo Temer, nós viemos trabalhando nessa questão, nesse processo e outras legislações, e o nosso trabalho é reunir as entidades, esclarecer as entidades filiadas, outras entidades, esclarecer parlamentares o que nós queremos, o que nós merecemos, porque assim, se o militar lá nos seus estados estiver bem protegido, com garantias, com segurança jurídica, ele vai desempenhar um serviço de melhor qualidade para a sociedade, isso é uma coisa natural. E é isso que a gente quer, a gente visa, na verdade, no final, a sociedade. Se o militar estiver bem, policial militar, bombeiro militar, ele, obviamente, vai prestar um bom serviço para a sociedade, que é o que importa. Olá, amigos, policiais militares, bombeiros militares, ativos e inativos. Quem fala aqui é o Sargento Gilberto, eu sou o presidente da Associação de Cabos Soldados do Estado de Goiás e também o vice-presidente da Associação Nacional de Praças, né, que é a ANEPS. Nós estamos aqui participando juntamente com a FENEM e o CNCG e fazendo um trabalho, essas três entidades voltadas para a Previdência, ou seja, cuidando dos interesses dos militares ativos e inativos, né, e pensionistas, para que a gente possa estar fora dessa Previdência. E eu digo para vocês, posso assegurar para vocês que até o presente momento, graças ao trabalho dessas entidades, né, essas três entidades, a Associação Nacional, que é a ANEPS, o CNCG, a FENEM, graças a Deus, por enquanto, nós estamos fora da Previdência, né, graças a Deus. Não quer dizer que isso foi apresentado esse projeto, né, pelo nosso presidente da República, que é a Previdência, que foi apresentado ao presidente da Câmara. Né? Muitas águas ainda vão passar debaixo da ponte. E nós, enquanto presidente de entidade a nível nacional, estaremos aqui atentos e vigilantes para cuidar da carreira de cada um dos senhores, carreiras profissionais, tanto na reserva como na ativa. E eu costumo dizer no meu estado, eu me preocupo muito com a nossa inatividade. E uma das coisas que mais nós nos preocupamos e conseguimos ficar fora, conseguimos agregar, foi a paridade e a integralidade, ativos e inativos e as pensionistas. Isso é para os senhores e as senhoras militares ver a importância que é de ser associado de uma entidade que representa a
cada um dos militares nos seus respectivos estados. A importância é muito grande. Eu falava ali na oportunidade que eu tive de comentar, que foi dado para mim, e eu falava que o seguinte: eu entrei na Polícia Militar em 1983. As dificuldades que nós tínhamos com praça, com o oficial, era muito grande, a distância era muito grande. E hoje, graças a Deus, não se vê isso, né? É lógico que em alguns estados ainda possa se ver, mas isso com o tempo vai acabar. Tanto é que eu sou sargento, estava ali sentado, né, em uma cadeira, juntamente com o presidente da FENEM, que é o presidente da Associação dos Oficiais Nacional. Então, assim, para você ver o importante e a relevância de ter uma associação nacional representando os praças. Então, assim, como você perguntou, qual a importância? A importância é tudo, discutir os problemas unificados, salário unificado, previdência unificada, carreira única unificada. Então, tudo isso, Associação de Praça, Associação Nacional, que é a ANEP, está aqui defendendo juntamente com a FENEM e juntamente com o CNCG. Eu queria saudar inicialmente todos os militares estaduais do país, especialmente os do Maranhão, mandar um abraço grande. Parabenizar a FENEM pela iniciativa de discutir essa questão da reforma da Previdência de forma preventiva. O projeto chegou hoje no Congresso Nacional, a gente vai ter esse primeiro semestre para debater, para discutir e tentar melhorar, logicamente, essa proposta para os militares estaduais, que a gente sabe que são, na verdade, não uma categoria privilegiada, e sim uma categoria que tem uma série de direitos tolhidos e, por conta disso, precisa também ter um tratamento diferenciado na reforma da Previdência. Enquanto deputado federal que representa essa categoria, podem contar com a nossa luta, podem contar com o nosso apoio, podem mandar sugestões para o nosso gabinete para que a gente possa, não só na reforma da Previdência, mas em toda e qualquer matéria que tenha interesse dos militares estaduais, a gente está defendendo essa bandeira, que é uma bandeira justa, para oferecer, inclusive, para a sociedade, uma segurança pública de qualidade. Não há como oferecer segurança pública de qualidade sem que os militares tenham as condições adequadas para desempenhar sua função. Nós, durante todo o processo, e não de agora, venhamos acompanhando a tramitação do projeto de Previdência e, nesse período recente, mais ainda, em conjunto com a FENEM. Hoje viemos, a convite da FENEM, participar da reunião como representante do CNCG para verificar os pontos de interesse das instituições, de seus efetivos, e naturalmente permanecemos acompanhando e entendemos que houveram avanços significativos. Positiva a participação, porque durante a Assembleia foi entregue a emenda constitucional, que logo chegou às nossas mãos e pudemos verificar o que contém o texto proposto pelo governo ao Congresso Nacional e que tem entendimento com as associações e com as polícias militares. Então a gente vê com muito positivo essa questão. Nós estamos inseridos em regime especial e vemos isso como uma garantia. Agora cabe ao Congresso aprovar essas medidas. Aos policiais militares do Maranhão, estamos aqui firmes com o propósito de desenvolver a nossa instituição, garantindo direitos dos policiais que estão sendo ameaçados, mas vejo que o texto traz com perspectiva uma melhora para a gente de garantia dos nossos direitos, e assim que deverá ser. Estamos aqui representando a Polícia Militar e representando todos os policiais do nosso estado. Olá a todos, participando aqui de uma reunião da FENEM, onde foi discutido como pauta principal sobre a reforma da Previdência. O texto foi encaminhado à Câmara dos Deputados Federais, já protocolado, é a PEC 06 de 2019, que resguarda alguns direitos de todos nós militares, tanto bombeiros como policiais. Estávamos preocupados, mas nós iremos ter simetria com as Forças Armadas, o que nos garante uma certa tranquilidade. E tenho certeza que a reforma da Previdência, ela tem que alcançar a todos, mas os militares, eles saem com essa proposta fortalecidos. Então, parabéns a todos que dirigem a FENEM,
e as associações de militares estaduais que se fizeram representar aqui. O Conselho Nacional de Comandantes teve uma representação aqui, onde eu fui convidado com o Coronel Luongo a fazer parte, e foi um momento único, histórico, em defesa das nossas garantias enquanto servidores militares.